Olá, graça e paz! Bom dia, bom dia, bom dia a todos que acompanham a nossa programação, nossos queridos irmãos e irmãs ao redor dessa nação e outros países. Que Deus te abençoe, que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. E hoje nós chegamos ao 35º dia da nossa jornada através do livro Uma Vida com Propósitos. E o tema de hoje é muito especial, é o poder de Deus na fraqueza. Nós vamos aprender juntos como é que Deus transforma nossas fraquezas em uma oportunidade para manifestar o seu poder. Que possamos abrir o nosso coração e permitir que ele nos fortaleça em nossos momentos de fragilidade. Vem comigo. E vamos meditar nesse tema maravilhoso. O texto base para o tema de hoje está em 2 Coríntios capítulo 12, versículos 9 e 10, onde o apóstolo Paulo diz o seguinte: "Mas ele me disse, a minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco, é que sou forte." Ainda em 2 Coríntios capítulo 13, versículo 4, nós lemos que é o seguinte: "Pois na verdade foi crucificado em fraqueza, mas vive pelo poder de Deus. Da mesma forma, somos fracos nele, mas pelo poder de Deus viveremos com ele para servir a vocês." Todos nós temos fraquezas. Isso é natural. E quando eu digo fraqueza, vamos primeiro conceitualizar aqui, né? Conceito, dar o conceito da palavra fraqueza. Porque às vezes a gente fala fraqueza, a pessoa entende que é pecado recorrente, não é? É viver em pecado. Não estamos falando de vida em pecado, né? Nós não estamos falando de uma vida recorrente. Nós estamos aqui falando de fraquezas que podem ser inerentes, né? Que você herdou aí geneticamente, fraquezas emocionais, momentos, circunstâncias em que você está fraco, né? em diferentes situações, porque aquela situação de pecado recorrente, né? É muito bem tratada por Paulo, por exemplo, em 1 Coríntios 5, quando você vê uma pessoa que estava vivendo em pecado, vivendo uma vida de incesto, né, com sua madrasta e vivendo aquilo naturalmente como se aquilo fosse normal. Não, isso não é normal. Isso precisa ser tratado. O pecado precisa ser tratado. Agora nós estamos falando sobre fraquezas e todos nós temos fraquezas e elas podem ser físicas, emocionais, espirituais e até circunstanciais, né? Deus permite que essas limitações existam na nossa vida, para que nós possamos realmente depender completamente dele. Você pode viver situações incontroláveis que te enfraquecem. Por exemplo, obstáculos financeiros, problemas de relacionamentos. O mais importante não é o que está acontecendo com você, mas o que você faz com isso. Normalmente negamos as nossas fraquezas, as defendemos, damos desculpas, escondemos e tornamos a senti-las. Isso acaba impedindo que Deus as use da forma que ele deseja. É importante a gente entender, irmãos, que Deus tem uma perspectiva diferente da sua fraqueza. Em Isaías capítulo 55, lá no versículo 9, ele diz assim: "Os meus caminhos são mais altos do que os seus caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os seus pensamentos."
Então, muitas vezes, ele age de uma forma completamente oposta ao que esperamos. Porque nós estamos vendo aqui o momento, aquela circunstância. Deus tem uma amplitude muito maior em sua visão e em seus propósitos. Imaginamos que Deus quer usar apenas os nossos pontos fortes e aprendemos que Deus usa nossos pontos fortes para o ministério. Mas ele também quer usar as nossas fraquezas para a sua glória. Olha que coisa! Deus não perde em nada, nem no momento em que seus filhos estão sendo fracos, ele sai perdendo. Suas fraquezas não são um acidente. Deus permitiu isso em sua vida, deliberadamente, para, com o fim e o propósito de demonstrar o seu poder através de você. Deus nunca ficou impressionado com a força ou com a autossuficiência. Aliás, ele é atraído por pessoas que são fracas e admitem isso. Jesus considera os que reconhecem em sua própria fraqueza, sua própria necessidade, ele chama de pobres de espíritos, pobres em espírito. E inclusive, essa foi a primeira atitude a ser abençoada ali nas bem-aventuranças, né? Bem-aventurados pobres de espírito. O apóstolo Paulo tinha um espinho na carne. Segundo aos Coríntios 12, 7, ele orou 3 vezes ao Senhor e pediu que Deus a removesse. Mas Deus responde para ele: minha graça te basta, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Será que temos aceitado nossas fraquezas e confiado em Deus para que Ele seja forte em nós? Muitas vezes nós queremos é esconder, negar nossas limitações. Mas Deus quer que nós aceitemos e dependamos dEle. Faça uma oração sincera a Deus. Entregue a Ele suas fraquezas. Confie que ele pode transformar suas limitações em oportunidades para mostrar o seu poder. Deus nos lembra que sua graça é suficiente para nós. Em nossas fraquezas, ele nos sustenta com sua graça e isso nos torna capazes de enfrentar desafios que nós não iríamos conseguir sozinhos. Eu tenho repetido isso. A graça de Deus nos empodera para nos fazer fortes, para enfrentar batalhas que sozinhos nós jamais venceríamos. Há exemplo disso que Paulo viveu contente, aprendeu a viver contente, mesmo em meio às perseguições, às dificuldades, porque ele confiava na graça de Deus. Será que nós temos confiado na graça de Deus para nos sustentar nas nossas dificuldades? Ou será que temos tentado enfrentar as lutas com nossas próprias forças? E aqui eu confesso uma fraqueza minha. Todas as vezes em que eu tentei resolver as coisas com a minha própria capacidade, eu me dei mal. E quando a gente entende esse princípio aqui, irmãos, de confiar na graça de Deus, o quadro muda. Porque você entende que não é a sua força. Você, então, se larga, se solta, né, nos braços do Senhor e diz: Senhor, toma-me em tuas mãos e faz conforme a tua vontade e muda esse quadro para a glória de Deus. Então, pare de lutar com suas próprias forças. Confie na graça de Deus. Ela é suficiente. Ela é suficiente. Durante essa semana, faça um exercício prático aí. Durante essa semana, você vai se lembrar de que a graça de Deus está contigo. Você vai dizer a si mesmo: a graça de Deus me basta. Vai repetir isso constantemente. E você vai ver como isso terá um impacto significativo na sua vida. Confesse suas imperfeições.
Pare de fingir que você é perfeito. Seja honesto sobre si mesmo. Ei, a gente já passou essa fase de ter performance, né? Lá onde estávamos, parece que era só performar, parecer santo, uma aparência, né, de santidade, mas que o coração estava amargo, cheio de veneno. Ei, já vencemos essa fase. Liberta-se disso, deixa isso para trás. Agora, mostra o que é realmente, o que você é. Confesse suas imperfeições. Não precisa fingir que é honesto. Não precisa viver dando desculpas, se recusando a aceitar, né? Identifique. Identifique as suas fraquezas sem pressa, vai procurando aí. Identifique suas fraquezas pessoais, faça uma lista delas, se for preciso. Ah, pastor, são muitas, então faça uma lista, né? Paulo nos ensina que devemos nos gloriar em nossas fraquezas, pois é através delas que o poder de Deus se manifesta em nossa vida. É claro. Mexer no ponto fraco, né, de cada um, isso exige muita humildade para reconhecer as fraquezas, porque nós gostamos de gloriar na nossa força. Então, para falar de fraqueza, precisa de humildade e essa consciência que tudo vem de Deus. Em vez de reclamar ou tentar esconder o seu espinho na carne, Paulo estava se gloriando nela, porque sabia que quando ele era fraco, Deus era forte através dele. Olha que coisa tremenda. Será que estamos dispostos a reconhecer nossas limitações? Será que estamos dispostos a permitir que Deus trabalhe através delas? O orgulho nos impede, irmãos, de ver o poder de Deus, pois ele nos faz pensar que podemos fazer tudo sozinhos. Reconheça diante de Deus suas fraquezas e peça a Ele que seu poder seja manifestado em sua vida. Seja humilde para aceitar o que não pode mudar. Eu não posso mudar, esse cenário está fora do meu alcance. Seja humilde para aceitar. Confie na força de Deus. Agora, como é que Deus vai usar nossas fraquezas para cumprir o seu propósito? Deus pode usar nossas fraquezas para abençoar outros? De que maneira, pastor Adriano? Em muitas áreas em que somos fracos, Deus vai usar muitas vezes para alcançar e abençoar outras pessoas. Quando nós entendemos e aprendemos a humildade e descemos, né? E reconhecemos e compartilhamos nossas fraquezas, você quer uma maneira tremenda para você evangelizar alguém, para você discipular alguém? É você se tornando humano, não se colocando num pedestal de santidade, né? Mas às vezes Deus te deu uma fraqueza temperamental que você muito lutou contra. E às vezes você vai encontrar alguém na mesma situação, irmã, e aí você vai poder dizer: ei, eu também tinha um temperamento difícil, eu também tinha dificuldade em aceitar isso assim do meu marido, o meu relacionamento era ruim porque eu também tinha essa fraqueza, mas o Espírito Santo foi trabalhando isso em minha vida e hoje, graças a Deus, para a glória de Deus, eu entendo que Deus tem me transformado. Você tem inúmeras formas de usar as suas fraquezas para a glória de Deus. Quando compartilhamos as nossas fraquezas e como Deus nos ajuda a superá-las, nós vamos inspirando outras pessoas a confiar em Deus também. A pessoa que ouvir isso vai dizer: uau, se ela conseguiu, quer dizer que Deus pode fazer essa obra na minha vida também. Paulo usava seus testemunhos de superação para encorajar e fortalecer a fé dos irmãos. Ele compartilhava suas lutas para que os outros vissem a graça de Deus em ação, porque uma coisa é um evangelho teórico, a outra é o evangelho prático na nossa vida, na vida de pessoas normais, de pessoas comuns. A
Acima de tudo, nossas fraquezas aumentam nossa capacidade de ministrar e de sentir compaixão. Elas nos tornam mais propensos a ser atenciosos e a sentir compaixão pelas fraquezas dos outros. Deus quer que você tenha sobre a terra um ministério semelhante ao de Cristo. Aleluia! Ele quer que você se pareça com Jesus. Olha que coisa tremenda, gente. Olha que coisa maravilhosa. Um dos princípios mais lindos do discipulado é esse. E a gente vai aprender muito sobre isso ainda. Eu estou muito empolgado com essa ideia, porque um dos princípios mais lindos do discipulado é fazer com que você se pareça com Jesus. Isso significa que as pessoas deverão achar cura em suas feridas. Aleluia! Suas mais profundas mensagens de vida. Seu ministério mais eficiente. Vai surgir de suas dores mais profundas. As coisas que te deixam mais constrangido, mais envergonhado, as que você reluta em partilhar, são esses mesmos instrumentos que Deus vai usar com mais poder para curar os outros. O grande missionário Hudson Taylor disse: todos os gigantes de Deus são pessoas fracas. A fraqueza de Moisés era seu gênio. Em virtude de seu temperamento explosivo, ele assassinou um egípcio, feriu a rocha com a qual deveria conversar, quebrou as tábuas dos 10 mandamentos. Ainda assim, Deus transforma Moisés desse homem explosivo e temperamental em um homem muito paciente, segundo o relato em Números 12, 3, mais do que qualquer outro homem que havia na terra. Deus transformou um explosivo em um paciente. As fraquezas de Gideão eram sua baixa autoestima, sua insegurança. Mas Deus transforma Gideão em um homem poderoso, varão valoroso. A fraqueza de Abraão era o medo. Não foi uma só, foram duas vezes em que ele afirmou que Sara era sua irmã, com medo do que os homens poderiam fazer a ele. Mas Deus toma esse Abraão medroso e transforma no pai da fé. Impulsivo, sem força de vontade, Pedro se torna pedra. O adúltero Davi se tornou um homem segundo o coração de Deus. E João, um daqueles arrogantes... Desculpem, um dos arrogantes filhos do trovão, como foi chamado, né? Se torna o apóstolo do amor. A lista a gente poderia seguir interminavelmente, conforme Hebreus 11 diz. Não tenho tempo para falar de Gideão, Baraque, Sansão, Jefté, Davi, Samuel e os profetas, os quais pela fé da fraqueza tiraram força. Aleluia. Deus é especialista em transformar fraqueza em força. Ele quer pegar sua maior fraqueza e transformá-la. Será que nós temos permitido que Deus use nossas dificuldades para ajudar as outras pessoas? Deus pode transformar nossos desafios em testemunhos de fé para ajudar outras pessoas. Aleluia! Você quer ser um instrumento de fé, de ajuda para outras pessoas?
Comece a reconhecer, admitir suas fraquezas e confiar na graça de Deus. Compartilhe com alguém o seu testemunho de como Deus te ajudou em uma área específica de fraqueza. Mostre que a graça de Deus foi suficiente. Incentive essa pessoa a confiar em Deus também. Você acredita que Deus pode transformar suas fraquezas em força? Muitas vezes, Deus escolhe os mais fracos para que a glória dele seja dele. Para que a glória seja dele. E para que o seu poder seja revelado. Então, toda vez que você se sentir fraco, lembre-se da promessa de Deus. Declare em voz alta: o poder de Deus se aperfeiçoa na minha fraqueza. Acredite que Ele está contigo. Acredite que Ele fará grandes coisas através de você. Seja um instrumento nas mãos de Deus. Para concluirmos, queridos irmãos, o segredo da vida, de uma vida com propósito, é aprender que primeiro nós dependemos do poder de Deus em nossa fraqueza. A cada dificuldade, Deus quer nos mostrar que Ele é a nossa força e que a sua graça nos basta. Não precisamos ser perfeitos para que Deus nos use. Ele quer que sejamos honestos. Ele quer que entreguemos a Ele nossas fraquezas. Sua força será revelada em nossa vida dessa maneira, de uma forma muito poderosa. Para você pensar sobre o seu propósito, a reflexão do dia: Deus opera melhor quando admito minhas fraquezas. A escritura para você memorizar no dia de hoje está em 2 Coríntios 12, 9. Minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. E fique com essa pergunta aí para você meditar. Será que é possível que eu esteja limitando o poder de Deus na minha vida por esconder minhas fraquezas? Sobre o que preciso ser sincero para que possa ajudar as pessoas? Pense nisso. Querido Senhor, eu te peço nesse momento que o Senhor nos mostre aonde ainda precisamos aprender a confiar e a nos entregar completamente na graça do Senhor, de modo que o poder do Senhor possa se aperfeiçoar, de modo que o Senhor possa agir mesmo em meio às nossas fraquezas para ajudar outros, Pai, para que outros também sejam alcançados pela graça do Senhor. Nós te pedimos, dê o direcionamento em cada momento de nosso dia hoje. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Glória a Deus por mais uma oportunidade. E falta pouco, estamos quase acabando já essa jornada, né? Que coisa, passou tão rápido, está tão bom, né? Eu não sei se tem ajudado tanto você, mas para mim tem sido uma bênção essa programação, uma vida com propósitos. E eu já fico aqui pensando, meu Deus, tem que série, que mais nós podemos pensar, não é? Depois de uma série dessa, né? Tanto conteúdo maravilhoso, mas amanhã tem mais. O Senhor permitindo, 8 horas da manhã. Todos vocês aí que acompanham pela manhã, à tarde, à noite, seja qual for o horário, não esqueça, deixa o seu like primeiramente, coloca seus comentários aí, participa com a gente. Comenta à vontade, não tem limite, viu? Você pode escrever uma carta aí, não tem problema não, né? Coloca um versículo inteiro, isso tudo ajuda. Você quer saber como evangelizar? Começa a compartilhar, pega um versículo bem grande aí, põe nos comentários, escreve um texto grande, isso ajuda o YouTube a entender, olha, tem bastante gente comentando bastante, então quer dizer que o conteúdo é relevante, é importante. Aí o que o YouTube faz? Ele começa a distribuir esse conteúdo nos celulares, né, das pessoas, quando abre o YouTube aparece ali. Isso é porque o YouTube entendeu que aquele conteúdo é relevante, está entendendo? Então, quando você comenta bastante ali, coloca, quanto maior o texto, melhor. Quanto mais você comenta, mais o YouTube entende que é importante o conteúdo.
e o like, né? Deixa o seu joinha. Já entrou? Faz assim por hábito. Abriu? Já clica no joinha. E se você gosta de evangelizar, já compartilha aí com seus amigos, porque é de grande importância todo esse conteúdo. E assim nós vamos alcançando mais e mais almas para o reino de Deus. Deus te abençoe e até amanhã, se o Senhor assim permitir.